Já começou? Já tem. Bate, Felipe! Calma, Luiz. Aí, Lucas, fica aí pra você fazer o gol. Taca a bola, Mota! Aê, Mota! Excelente! Gol! É isso aí, parabéns! Parabéns, Mota! Excelente! Ah, Felipe!
Pra trás! Ô Felipe! Vamos dominar a bola, Felipe! Calma, isso. Calma, Pablo. Isso. Começou o tempo, professor. Domina. Vai, Yuri. Um, dois. Escora. Bate. Ah! Não, cada um no seu. Aqui, só protege, só protege. Ô, Caí! Lucas, aqui, ó. Caio! Cai! Aqui, Caio! Deixa correr, não. Vai, mano. Vai, direita! Ei, tem que acertar o gol aí. Vamos acordar pro jogo. Vai, Zaria! Excelente, Zaria! Sobe, cada um o seu! Agora você bola e deixa o palco sobrar. Bola e o Pablo sobe. Agora é esse, Caio! Vai ficar parado aí, Caio! Bola e o Pablo sobe. Finaliza a batida! Ô, Buiu! Vai, Lucas! Ô, Lucas, calma! Lucas! Não pode não, Caio! Vai, Caio! Vai, Caio! Deixa o Caio, Lucas! Vai! Vai, Lucas! Vai, Lucas! Vai, Felipe! Ô, Felipe, vamos acordar pro jogo, meu jogador! Aqui é o gol! Ui! Buiu! Fecha, Buiu! Fecha! Vai, vai! Ganha a bola, sem ligar, Filipe! Você trouxe um, dois! Aprende, Felipe! Vai, isso! Um, dois! Isso! Um, dois! Vamos, solta a bola, Yuri, segurou demais, antecipa, Isaías. Vamos, sem bote, sem bote. Vamos, Mota, é do Mota, é do Mota. Kaique, tem calma. Vai, Kai, vamos, gol! Respira, volta respirando. Vamos, Luiz. Ajeita. Lá, uma lateral, moto. Isso, põe na lateral. Isso, bate cruzado. Boa. Ô, Mota. Mota. Respira, Mota. Respira. Respira. Aí, respira. Respira, puxa pela... Isso. Valeu, respira. Vai voltando, respirando. Agora você vai ganhar fôlego. Vai, vamos, vai. Vai,
Isso, vai jogar. Entra, entra no facão. Pediu, entrou. Ei, professor. É sua, Luiz. Não, tá de frente, pode bater no gol. Acerta o rumo, meu filho. Mota, respira na volta. Aí, respira, fecha lá. Cola lá, mano. Isso. Vamos, Jonas. Vamos pro jogo. Vai, cara. Boa, Pablo. Já bola, Jonas. Já bola, tira a batida. Tira ali. Caio, não deixa jogar na cabeça. Vai, Caio, Caio. Fica aí, Lu. Fica aí. Vai, Caio, vai, Caio, vai, Caio, vai. Lucas, não vai não. Cai, tira aqui, tira aqui. Lateral aqui. Lá nesse canto, os cantos caídos, nesse
taca a bola. Ah! Felipe, deixa. Desce, desce, Felipe. Vem, Felipe, vem, Felipe. Vem, Felipe. Vem. Calma, Yuri. Isso, domina, ganha a bola. Posso sair? Vem, vem respirar, vem respirar. Ei, o Yuri tá tipo igual agora, você tem que escorar. Jonathan, já cola aqui, Jonathan. E o Jonathan? Sai lá, você marca ajuda lá. Enzo, as costas, Enzo! Tira! Não, não pode levar as mãos, pé! De novo, é sua! Ei, professor, bem alto, professor! Bem alto, professor! O Yuri! Deixa eu pegar no banheiro. Oi, Carinha, Lucas! Eu só tenho chute. Isso. Vai, vai, vai. Pode, pode, pode. Vai, vai, Lucas! Lucas, tem que voltar! Cabelo! Ô, Bruno! Vai, John, isso, John. Vamos, John. Vou jogar, John, foi nada. Isso, antecipa. Vamos, gente, vamos, Ed. Cabeça. Bate, John. Ah, domina, domina. Bate. Ah, cabeça, que saiu. Boa, Isaías. Vamos, Enzo, vamos, Enzo. Vamos, Enzo. Na área tem. Aparece lá, Luiz. Aparece lá, Luiz. Aparece lá, Jona. Já volta, já desce, desce, desce. Você fica, Yuri. Yuri, você fica. Desce, Jona. Vai. Aí, desce daí que tá bom. Jona, tá. Lá, o Pablo tem que sobrar. Vamos, Jona. Vamos, Jona. Vai pelo meio, Caí. Ô, Caí. Ó, o Fisk vai dar o toque pro Jona e bateu. Beleza? Ô, Lucas! Ô, Lucas, volta, pô. Primeiro! Ô, Jonathan! Ótima bola! Excelente bola! Agora vai, vai, vai! Isso, Jonathan! Faz falta! Ah, aí é nóis! É nóis lá, Kai! Cobra lá, Kai! Kai, faz o gol de cabeça! Vai lá, Will! Raul, agora pega aqui! Pega ele aí! Aê, deixa ele dar a mão, tá ótimo. Raul, você passou, para jogar. Domina, domina. Calma, calma, calma. Lateral preto. No Yuri, rápido, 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 meu filho. Não demora, não. É no Yuri. Isso, vai pra cima dele. Não faz assim, não. Tá com medo, Lu. Pressiona.